Sou Camila Pereira. Sou Giovanni da Silva. Somos casados e passamos no concurso da PRF e PF. Somos alunos do GRAM e essa é a nossa história. Eu sou do Maranhão, nasci e fui criada no Maranhão. Minha família sempre foi muito humilde, muito simples. Sempre estudei em escola pública, tinha sempre muitas dificuldades, como a maioria dos alunos ainda mais de escola pública, mas minha mãe sempre me disse que se eu quisesse vencer na vida de alguma forma, seria por meio do estudo. Mas eu não sabia como eu iria fazer isso. Então foi quando eu resolvi sair do Maranhão e me mudar para o estado do Goiás, para morar com a minha irmã. Foi ali que começou tudo. Eu sou de uma família de três irmãos. Parei de estudar aos nove para dez anos para trabalhar de sol a sol. Depois dos quinze, meus pais decidiram sair da Roça, viemos para a cidade, pra morar em Lusiana em Goiás, comecei a estudar né, na quinta série da época e eu vi que não ia dar certo. Fui para noite, trabalhava de dia estudava à noite e fui até concluir o, o primeiro ano do, do ensino médio e eu já estava com 20 alguma coisa, percebi que eu precisava adiantar mais. Fiz ainda é o supletivo dois anos e um só para concluir o meu estudo. Quando eu vim para a morar com a minha irmã em busca de mudar de vida, eu consegui um emprego, comecei a realizar meu sonho que foi estudar biomedicina. Eu lembro que acordava sempre muito cedo e chegava sempre muito tarde em casa. Foi muito difícil e a minha ideia, meu plano. De vida era outro naquela época. Meu plano era formar, trabalhar na minha área, enfim, conseguir alguma coisa, porque até então era só o que eu conhecia, que eu poderia fazer. Ainda no ensino médio, eu já comecei a ver concurso público e eu comecei a reprovar, e reprovar, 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 reprovar. Fiz a faculdade, né, como na maioria dos brasileiros faz fazer e eu terminei a faculdade e pensei nossa, eu preciso dar um um rumo na minha vida e fui ser instrutor de autoescola em Brasília e trabalhava o dia todo de sete pouco da manhã até às 18h40 da noite e decidi ali que na minha mudança de vida eu precisava ser concursado e ali eu decidi que assim para eu ser alguém na vida eu tinha que estudar muito no final do da minha graduação eu conheci o meu esposo e nós começamos a namorar, noivamos vamos e casamos assim bem foi bem rápido e depois que eu me formei é, saiu o concurso da para minha área um concurso específico foi quando ele me deu a ideia de eu sair do trabalho para me ficar em casa estudando e ter mais tempo para estudar e eu aceitei <laughs> eu percebi que isso seria o melhor eu confiei nele e Entrei nessa vida de estudo para concurso público como se não houvesse amanhã. Sempre me pergunto, Giovanni, o que, que te motiva a estudar? E eu tenho uma, uma palavra muito, muito simples e objetiva, e algumas pessoas não gostam: a pobreza. E essas motivações sempre foi muito presente na minha vida. Fiz o concurso para a minha área específica, e como já era desesperado, eu reprovei. E essa reprovação para mim foi muito difícil, porque eu tinha certeza de que eu ia passar. Eu achava que eu ia passar. E foi muito difícil. E tudo isso é, cai em você como um. Uma sobrecarga de responsabilidade, de frustração. Isso é muito difícil para mim. Essa foi a parte mais difícil. É lidar com a frustração, porque você sabe que o próximo concurso você pode reprovar novamente. E você começa a ficar mais madura em relação a isso. E se você reprovar, você tem que entender que tudo bem é a si mesmo. O importante é não desistir. E foi isso que nós fizemos. Nós não desistimos. Eu não desisti e segui. Foi quando eu, eu decidi que iria estudar até passar. No início de 2019, a gente sabia que não iria vir concursos. Concursos que nós estávamos querendo não iria vir logo e a gente ia ficar muito tempo sem fazer prova. Então, nós tivemos a, a ideia de migrar para uma carreira só. Então, nesse período, início de 2019, nós começamos a estudar para a área policial, somente a área policial. E saiu a notícia da, do concurso da PCDF e resolvemos, olha, agora vamos fazer PCDF, não vai ser agora esse concurso, não vai acontecer, mas a gente já vai se preparar previamente, vai começar a treinar também a parte física e foi assim que a gente começou. Meu contato com o GRAM foi por meio do meu esposo. E ele já era assinante da do Gran Cursos Online. Eu sou muito a favor de aulas aulas online. Hoje eu não aconselho mais ninguém a fazer curso presencial porque assim, é mais caro exige muito que você vá bem o curso, tenha um horário correto, nada pode te tirar do foco. A aula, a aula online ela te traz um, um o teu momento, seja de madrugada, seja de noite, seja de tarde, seja no celular, seja no computador. Então assim para mim foi ótimo porque eu não precisava me destacar de casa, eu estudava de acordo com o meu tempo. Fazemos muito simulado que eu acho que é o carro-chefe de toda aprovação. Então se assim, o Grande trouxe isso, aos poucos implantaram a parte de questão que, depois que implantou, mudou muito. Tem uma facilidade muito boa, que é você terminar de ver a videoaula e é, rapidamente já de, é, ser direcionado para questões daquele assunto que você estava estudando. Então, eu não precisava perder tempo já procurando e filtrando as questões daquele assunto da matéria. Isso, para mim, foi muito diferencial. E outra também eram as aulas gravadas Eu poderia é revisar o meu conteúdo, o conteúdo estudado de forma bem rápida. O grão hoje ele tem uma gama de variedades que eu acho que agrada a todos os públicos. O início da nossa preparação foi com a intenção de passar na PCDF. Aí veio a pandemia, atrasou tudo, foi mudando as coisas. E no final de 2020, com a suspensão da, da PCDF, veio a PF e a PRF. E eu sentei com ela e falei: ó, dá para nós fazer. São muitas vagas, não vamos abaixar a cabeça. Se está difícil para nós, está difícil para os outros. Então nós estudamos muito. Eu cobrei ela muito, ela também se esforçava, ela me cobrava. E eu levava isso como se fosse um trabalho. Eu não posso sair porque eu estou trabalhando. E eu, eu fazia, eu tentava fazer as pessoas entenderem isso, porque as pessoas não entendem. E dentro de uma parceria para dar certo, nós lutamos, lutamos. E hoje eu posso falar que valeu a pena conseguimos ser aprovado na P, na PRF. Eu não muito bem, mas ela melhor do que eu, e na PF foi ao contrário. Pra nós assim, algo acima dos nossos sonhos. Fiquei muito feliz por isso. Inacreditável, não imaginei. Eu olhei para a prova, falei esse que é o meu concurso. Mais uma dificuldade que nós tivemos que enfrentar foi pelo o concurso de área policial ser um concurso de muitas fases e Cada fase é única, cada fase tem uma dificuldade particular. A fase do TAF, por exemplo, da PRF, foi difícil para mim em algumas modalidades, mas especificamente no da barra. E começamos a treinar forte a parte física, a parte corporal. E eu estava muito ruim, de um, um dos joelhos, um problema um pouco mais sério, e eu não estava correndo ainda. Um mês antes da prova, eu comecei a correr, porque assim eu tinha que correr. Faltando mais ou menos uma semana pra, para o TAF, nós adoecemos, nós é, tivemos Covid e nós não conseguimos treinar. Em cima da hora, eu lembro que a gente melhor teve uma melhora, né, melhoramos, enfim. E eu consegui treinar bastante e foi assim que eu consegui a aprovação no TAF da Polícia Federal. Naquele dia ali, eu fiz um comentário no site do Gran. E eu comentei lá que eu e minha esposa Tinha passado nas duas provas Naquele mesmo dia o Eric Palazzo é, Fez uma live conosco Começamos a ver uma realidade De que tínhamos feito algo extraordinário Conseguido uma aprovação Nas duas polícias Que eu coloco assim Como as melhores e mais difíceis do país A, a nossa emoção naquele dia ali Foi assim, enorme Só quem vence Vai conseguir explicar E entender o que eu estou falando minha perspectiva para o, o meu futuro é realizar coisas assim que eu abri mão de fazer por estar estudando. Eu abri mão de ser mãe, sempre quis ter filho, mas a gente deixou isso para depois a gente postergou. Outra coisa que eu desejo muito fazer, poder fazer, é ajudar minha mãe, dar uma casa nova para ela. É uma coisa que eu sempre quis, desde quando eu saí de lá da minha terra, sempre almejei fazer isso e eu vou fazer. Então, uma sensação de entrar pela porta da frente e saber que você poderia assim revolucionar a sua vida por meio do estudo é uma sensação inexplicável. Eu sou Camila Pereira, passei no concurso PRF e PF. Meu nome é Giovanni da Silva, fui aprovado na PRF e na PF. Eu, Eu sou, sou grande e todo mundo, mundo pode. pode. E aí pessoal, bom dia a todos que estão conosco. Avisa os amigos que nós chegamos e vamos hoje trabalhar com você penal e processo penal militar na semana especial, voltada para onde? Para a Polícia Militar. Feriadão aqui em Brasília, sol aqui, ó, Lia é, é dia bem, bem claro, sol de é, céu de brigadeiro, como a gente fala aqui, sem qualquer tipo de nuvem. Eu estava vindo aqui, passando pelo Eixão, vi todo mundo lá, todo mundo fazendo a prática de educação física. Todavia, nós temos um compromisso. Eu tinha um compromisso e tenho um compromisso contigo. Então, vamos à frente, vamos à frente. A Angelina tá falando aí, ó: estudar no feriadão é ser aprovado. Sem dúvida alguma, tem que ganhar uns pontinhos lá com Deus, hein? Grande Túlio Dominec, seja bem-vindo. Quem mais? Bárbara, bom dia. Salerno, bom dia. Quem mais, gente? Quem mais? Quem mais está com a gente aí, ó? Lucas Teutônio, amém. Assim seja. Vejam, meus amigos, essa semana aqui, não sei se vocês têm acompanhado as outras aulas. Que a gente fez toda a semana, é importante que você perceba que nós temos essa semana toda voltada não somente para os concursos que já estão aí no edital em pra, na praça, mas também outros editais de Polícia Militar que estarão aonde? Estarão na praça aí, tá bom? Olha aí, o Dalisson tá aí também, Érica Mendes, olha aí, ó, Danilo, Vitor, Felipe Fernandes. Ô, oh, Felipe França, desculpa. Jéssica Oliveira, Felipe França, vamos que vamos. Wagner Camargo, Lucas Leonardo, Cleidiane. Legal, hein? Legal. Ó, oh, em pleno feriado, 67 pessoas até agora. Tá bom, hein? Eu, eu queria chegar aos 100, vamos ver. Lembrando a você que hoje à noite, às 10 horas, ou um pouquinho, quando a gente conseguir fazer os nossos bebês dormir, aí o que, é que nós temos? Os, a correção do sétimo simulado, hein? Sétimo simulado de direito militar onde? Lá no meu Instagram. Quem ainda não viu, fique ligado nisso. Paulo Fernandes, Vivo raio. O Thales Arthur tá falando aí, bora, professor, gabaritar penal militar e processo penal militar. Com a ajuda de Deus, vambora, vambora, grande Gabriel, Argente Rodrigo Sena, nota 10 da sua aula de olho no Shoahém, Rodrigo Sena. Logo, logo iniciaremos. Eu abrirei vagas para acompanhamento individual para o Shoahém. Fica ligado nesse sentido, hein? Sempre uma hora, uma honra assistir as suas aulas, professor. Que isso, Jaqueline, a honra é minha, hein? Vambora, vambora, vambora. Então tá certo, hein? Vamos começar 78, hein? Será que a gente consegue? Não sei, hein? Em pleno feriadão, 9 horas da manhã. Claro que você tem que aproveitar. Quem vai fazer PMJ tem que aproveitar para quê? Para massacrar nos estudos. Faltam 23 dias. Ah, professor, eu tô com medo. Medo? Medo de quê? Porra? Vambora, vamos pra cima. Medo? Hã? A gente não vai ter, a gente não tem que ter nem medo de bandido, porra. Policial não tem que ter medo de bandido. Como é que vai ter medo? Embora, hein? Ó, o Thaleson tá falando, aguardando o CFO PMMG. Nós vamos fazer... Atentos, Thaleson. Nós vamos fazer... Ó, o Domeneco falou, gostou muito da nossa aula discursiva. Que ótimo que você gostou. Thaleson, fica ligado, hein? É, na, no final de semana nós vamos ter a maratona. E na maratona eu farei questões da PMMG, tá bom? Faremos questões da PMMG. Ó, Paulo Guilherme, PMG. Ó... Quem mais, gente? Quem mais? 86. Vamos embora. Vamos para cima. Já conversei pra cacete, eu não tô mais aí. Eu quero é focar nos estudos, tá bom? Para quem tá estudando para PMGO, dá para aproveitar essa aula, né? O conteúdo hoje ao vivo faz parte do edital. Faz, querido. Faz. Afinal de contas, PMGO cai tudo. Então, tudo que eu falar de penal militar daqui pro concurso cai. Beleza? Tranquilos? Tranquilos? Então, vamos para frente. Gabriel Honorato tá aí também, Moreira, até que enfim, hein? Tivemos aula, tivemos reunião ontem, acabou quase meia-noite a reunião com os meus mentorados da PMDF. Estão aí, ó. PMCE oficial. Vai já ó, a qualquer momento, banca e decan, hein? Denise, simbora, professor. Vambora. Um, dois, três e. Ó, como é que eu faço isso aqui? Eu tenho que passar aqui. Agora, olha aí, ó. Semana especial para a Polícia Militar foco nessas aí que estão previstas, né? Foco, essa aula serve para analista e para técnico? Serve se no seu edital, CAI Penal e Processo Penal Militar. Mestre, onde acho os simulados? Você tem que entrar no link daquele grupo do WhatsApp que tá lá na minha bio, tá? Vamos adiante 99, hein? 99, hein? Matheus Custódio, PMGO, vamos embora, hein? Vamos para cima. Ó, sprint final, sem dúvida, Denise, vamos embora, hein? Feitas essas considerações, olha para mim aqui, é, muita gente talvez que esteja assistindo essa, essa, esse evento, essa aula, precisa saber, serve pra PM de Espírito Santo? PM do Espírito Santo não vai cair penal militar, então tem que ficar ligado. Muita gente, olha lá, o Anderson tá falando aqui, ó, cheguei do trabalho agora, depois de trabalhar 12 horas à noite, bom dia, vambora, Wanderson. Tem que vencer, tem que vencer. Grande Aldinei, vambora. Luiz Henrique, vambora. Trindade, hein? Foi legal a, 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 a concorrência, hein? Muita gente que está assistindo essa aula agora não sabe é, quais, quais assuntos priorizar em face de direito penal e processo penal militar. Então, nessas aulas iniciais, é importante eu colocar para você o quê? Olha para a tela aí, ó. Quais são os assuntos. É, Recorrentes ó, os assuntos recorrentes em prova de concurso policial da disciplina ó, direito penal militar. Vamos lá, primeiro assunto de direito penal militar que você tem que saber é o artigo 9 do CPM. Outra coisa, você tem que saber, e cai bastante, a aplicação da lei penal militar. Outro muito importante que você tem que saber também. Fala, professor, qual? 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 Penas. Penas. E aí você tem que saber, penas principais, penas acessórias, livramento condicional e suspensão penal. Outro que você tem que saber. Qual, professor? Fala aí. Extinção de punibilidade. Passamos do 100, hein? E o último eu quero que crimes militares. Crimes militares em espécie. E esses crimes militares em espécie, eu vou colocar aqui o top 5. Motim. Barra. Revolta. Qual o outro? Ó? Insubmissão. Outro. Deserção. Os desacatos que são quatro. E o último que eu coloco aqui, ó, abandono de posto. Qualquer pessoa. Serve pra Polícia de Santa Catarina, serve. É, é qualquer pessoa, atentos, qualquer pessoa que fará concurso que tiver penal militar tem que saber, ó. Coloca aí na tela essa, esse assunto aí. Artigo 9 do Código Penal Militar, aplicação da lei penal militar. Penas, extinção de punibilidade e os crimes militares em espécie. Os crimes militares em espécies principais, professor, quais são? Motim Revolta, 149, em submissão, 163, deseção, 18, é, 187-188, desacatos, que começa lá no 298, e o abandono de posto 195, tá bom? Em submissão 183, tá? 183 aqui, 149, aqui. 187 barra 188. Aqui, 298. E aqui, ó, 195. Beleza? Tranquilo? Vamos para cima. Vamos grande, vamos firme. Grande Denis Aquino. Tamo junto, hein, irmão? E aí, agora, vamos falar de processo penal militar. Me dá os cinco grandes assuntos que caem em processo penal militar. Pois bem, ó, aplicação da... Lei Processual Penal Militar. Outra, Inquérito Policial Militar. Outra, Polícia Judiciária Militar. Outro, professor, Ritos. Que aí você tem que ver o Rito Especial de Deserção e de Insubmissão. E o último... Prisões e homenagem. Beleza? Esses aí, esses aí que você tem que ficar ligadaço. Tá bom? Esses aí que você tem que ficar ligadaço. Um abraço aí pro Valdeci, Campina Grande, hein? Outro aí, ó. Pedro Henrique, bora bora. Tem aí a Claudiana lá de Barreira, seja bem-vindo à nossa aula. É fora essas situações. Hoje eu farei aqui, ó, presta atenção aqui. tendo em vista que essa semana é uma semana especial que tem aí previsão, olha para mim aqui, tem previsão de sair oficial da PM do Ceará, concursos da Polícia Militar de Santa Catarina, concursos da Polícia Militar de Minas Gerais, concursos da PMDF. Outro, já temos em voga e daqui a 23 dias temos soldado PMGO e daqui a 30 dias temos cadete da PMGO. Eu fiz um mix, eu peguei várias questões dos últimos concursos que ocorreram, olha aqui, ó. Em 2021 e 2022, e eu peguei também antes, também para pegar também, para ajudar, olha para mim, para pegar também questões relacionadas a outras bancas aí, eu fiz um mix para a gente fazer aqui. Quem nunca, quem, quem nunca esteve conosco, eu sou o professor Leandro Antunes, está aqui, ó, o meu Instagram, ó, isso tá aqui meu Instagram. E é importante falar para você, presta atenção nesse ponto, hein? O que seria ritos, rito ordinário, rito especial de submissão, rito especial de deserção. Deserção de oficial, deserção de praça com estabilidade, de praça sem estabilidade. Tem muita tem, tem umas diferençazinhas aí, viu, Francisco Tiago É, preste atenção nesse ponto. Eu Toda quinta-feira faço com questões inéditas, que eu bolo, o quê? O simulado de direito militar. E hoje nós temos a correção do sétimo simulado. Você que vai fazer prova que tem penal e processo penal militar, tem que estar tá junto com a gente, tá bom? Aí a gente faz a correção às 22 horas, aonde? No meu perfil do Instagram. Então, professor, onde, como é que eu faço para conseguir esse simulado? Você vai entrar lá, clica lá no. No, no link da minha bio, tá bom? Feito essas considerações, vamos fazer as questões aqui. Grande Adley, CBMGO, estamos esperando, hein? Estamos esperando o CBMGO. Vamos fazer aí, vamos, devemos abrir aí 30 vagas para fazer o acompanhamento individual comigo, pós-edital até o, a prova, tá bom, Adley? Adley é Adley, Adley Aquino, tá bom? Feitas essas considerações, como nós fazemos aqui? Eu deixo uma questão, um minutinho para você fazer, e depois a gente vem fazendo junto com você a correção. Então, um, dois, três, quatro: a primeira questão foi uma questão cobrada no CFO da Polícia Militar do DF, que foi Banca IADES, está na tela. Quando você fizer a questão, pode, é, é, quando você fizer a questão, assinala aí, ó, questão 57, coloca lá, letra A, letra B, letra C, qual que você acha que é a correta, tá? Até para ajudar. Feito 5, a gente faz a questão, tá na tela. Continua na tela aí, vai. Olha, para mim, façamos então a questão de número 57, uma questão relacionada à aplicação da lei penal militar e tá lá no top 5, tá bom? Façamos juntos, olha lá. A respeito do direito penal militar, assinale a alternativa correta. Letra A. Lei ordinária que estabeleça crimes militares e o Código Penal Militar devem prevalecer sobre a legislação comum. Conforme a essência lógico interpretativa do princípio da especialidade. Vejam vocês o que está escrito aqui. Olha só. Consideram-se crimes militares. O artigo 9 fala sobre crimes militares. Aqui, tipo é assim: ó. será crime militar em tempo de paz. Inciso 2. Os crimes previstos nesse código e os previstos na legislação penal quando praticados. Olha para mim aqui, o que ele está querendo dizer? Será crime militar? Aquele crime que tem no Código Penal, Código Penal Militar e no Código Penal Comum, mas será crime militar. Então, olha só, olha só, aqui está falando aqui, ó, lei ordinária que estabeleça crime militar e o Código Penal Militar deve prevalecer? Sim, deve prevalecer. Essa aqui que é a verdadeira. Vamos ver as outras? Vamos ver as outras? Olha só, hein? Olha só, presta atenção nas outras. É, olha o que diz aí a letra B. Quanto ao local e ao tempo do crime, o Código Penal Militar adotou a teoria da ubiquidade. Falso ou verdadeiro? Falso. Porque, professor? Você tem que notar comigo o seguinte, Considera-se praticado o crime no momento da ação ou omissão. Então, o que, ó? Para o tempo do crime militar, adotou a teoria da atividade. Para o local, ó, considera-se praticado o fato no lugar em que se desenvolveu a atividade criminosa, não todo em parte, ainda que sob forma de participação, bem como onde produziu ou deveria produzir o resultado. O que está que querendo dizer? Que o lugar do crime militar, quando tiver uma ação, adotou o que? Adotou a teoria da ubiquidade, eu também chamada de. Mista. Agora, olha lá, nos crimes omissivos, considera o lugar em que deveria realizar a ação omitida, ou seja, no, em relação à omissão, vai ser adotada a teoria da atividade. Então, olha só, aqui está falando o quê? Aqui está falando que o Código Penal adotou a ubiquidade. Não, ubiquidade só para o local quando for mediante uma. A ação. Por isso que esse item é falso. Vamos para a próxima, letra C. Lei posterior que descriminalize o tipo penal previsto no Código Penal Militar não impedirá a punição de uma pessoa por fato que não for mais crime. Claro que olha só o que está aqui: ó. ninguém pode ser punido por fato que lei posterior deixa de considerar crime. Logo, esse item é. Falso. Letra D. Segundo o Código Penal Militar, é também aplicável a Lei Penal Militar ao crime praticado a bordo de aeronaves ou navios estrangeiros, desde que em lugar sujeito à administração militar ou civil, e o crime atende contra as instituições militares ou civis. Aqui, o erro tá aqui, ó. Aonde que tá isso, professor? Olha só, no artigo 7 o parágrafo 2 ó. É também aplicável a Lei Penal Militar ao Crime praticado a bordo de aeronaves ou navios e estrangeiros, beleza, mas ó, desde que em local sujeito à administração militar e o crime atente contra as instituições militares. Não tem o civil nem aqui e nem aqui, por isso que esse item é falso. Letra E. Segundo o Código Penal Militar, a lei é excepcional temporária decorrido o período de sua duração ou cessada a circunstância que a determinaram não se aplica ao. Fato praticar durante a sua vigência, o erro tá no não, claro que se aplica, se aplica sim, tá bom? Isso aí tá lá no artigo 4. Então, a questão de número 1, você tinha que. A questão de número 57, a primeira questão que nós fizemos hoje, a, a letra A, aqui nós falamos sobre a aplicação da lei penal militar. Tudo certo por aí? Façamos a questão de número 61, tá na tela. Um minutinho, rapidão. Luata, sem dúvida, Adley. Sem, sem dúvida. É, é, luata, hein? Lugar, ubiquidade e atividade. Tempo, atividade. Ô, Cleidiane, ficou letra A, tá? Aqui, ó. Ficou letra A, tá bom? Letra A. Não foi 57 aí, igual você tá falando, não, tá bom? Tá aqui, ó. É essa daqui, ó. Tá bom? Vambora, vambora. Ah, então, beleza. Vamos para frente. Questão de número 51. 61 quer dizer, tá na tela, tá na tela. Coloca aí na tela, vai, vai meu, aí tá na tela. Um minutinho. Passamos comigo a questão de número 61. Olha comigo aqui, questão de processo penal militar. Estou fazendo uma penal ou outro processo. Olha para a tela aí e façamos, hein? Aqui também a aplicação da lei penal militar. Olha lá, letra A. Quando desfigurar de plano os fundamentos da acusação que deram origem ao processo de regra, não é admitida a interpretação extensiva ou restritiva. Aí você vai ver aqui, ó. Olha o que diz aqui a questão aqui, ó. A, o parágrafo 2 do artigo 2 Não é, porém, admissível qualquer dessas interpretações, ou seja, a interpretação que está falando aqui do parágrafo 1, extensiva e restritiva, quando, olha a letra C, desfigurar de plano, os fundamentos da acusação que deram origem ao processo. Logo, esse item está verdadeiro. Agora vamos para o próximo. Letra B. A Lei de Processo Penal Militar deve ser interpretada no sentido figurado? Falso, deve ser interpretado no sentido literal. Aqui, ó, deve ser interpretado no sentido literal, caput do artigo 2 Vamos para a terceira. admitir se a a interpretação extensiva ou a interpretação restritiva, quando for manifesto, no primeiro caso, que a expressão da lei é mais ampla, e no segundo, que é mais restrita do que a sua intenção. O que, que você tem que lembrar? Olha só, haverá a extensiva quando a lei for mais estrita, e a restritiva quando for mais ampla. É o contrário. Diferentemente da questão que está falando aqui, ó. A questão aqui está falando aqui, ó, extensiva, ampla, restritiva, restrita. É falso, tá bom? Letra D. Os casos omissos no referido código, no Código de Processo Penal Militar, serão supridos pela legislação de processo penal comum. Ok, quando aplicava casos concretos sem prejuízo da índole do processo penal militar. Pela analogia, pela equidade e pelo bom senso. Esse problema é aqui, ó. Quer ver? Onde é que está isso, professor? No artigo 3, ó. Olha lá, ó. Pela analogia, pela legislação, tudo bem. Pelos usos e costumes, fica ligado que isso aqui é o que mais cai, pela jurisprudência e pelos princípios gerais. Aí você vai ver aqui, ó. Aqui está falando, aqui, ó, no bom senso falso. Equidade, sim, princípio princípio geral de direito. Agora, bom senso, não. Letra E. Nos casos concretos, se houver divergência entre as normas processuais penais militares e as convenções e tratados que o Brasil seja signatário, prevalecerão as normas processuais penais militares? Falso. Prevalecerão o quê? Prevalecerão os tratados. Professor, onde é que está isso? Está aqui, ó. Está aqui, ó. Ó. Aqui está falando isso aqui ó no artigo 1º primeiro parágrafo primeiro ó prevalecerão as últimas as últimas são que ó tratados e convenções de que o Brasil é signatário beleza então aqui ó letra A como já tínhamos falado aplicação da lei processual penal militar tranquilo meus amigos vamos adiante Questão de número 53, que está aí, prova da PMCE, que foi o ano passado, banca FGV. Mudamos da IAD, a FGV está na tela. Vai. E aí, 53, qual é a certa, hein? Fala aí pra mim, vai. Fala pra mim, vai. Qual é? Qual é? Thales falou que é letra B, e aí os outros? Dole uma, dole duas, dole três, olha para mim, façamos então a questão de número 53. Olha só. Sobre o crime militar de abuso de autoridade, olha só, então trata-se de um crime que, olha para mim, um crime extravagante, né? Não tem no Código Penal Militar, mas pode ser crime militar. Em face da 13491. Olha o que diz aí. Sobre o crime militar de abuso de autoridade, assinar a alternativa correta. Letra A. Conforme previsão legal expressa os institutos despenalizadores da Lei 9099 aplicam aos, ao crime militar de abuso de autoridade. Mas você vai ver que essa questão é falsa. Por quê, professor? Olha o que diz o artigo 90A da Lei 9099. As disposições dessa lei, olha aqui, ó, não, não se aplicam. Logo, não vai aplicar 9099 aos crimes militares. Letra B. Apesar do disposto na Súmula 172 do STJ, a partir da edição da Lei 13491, é possível que a justiça militar processe e julgue militar pelo crime militar de abuso de autoridade. O que você tem que lembrar? Olha só, a súmula 172 do STJ diz assim: ó, compete à justiça comum, processar e julgar militar por crime de abuso de autoridade ainda que praticado em serviço. Isso era antes da lei, porque já que tem crime militar extravagante, por exemplo, crime militar de abuso de autoridade, ele será julgado pela justiça militar. Ele não vai ser julgado pela justiça comum. Essa súmula está superada. Logo, era essa que você tinha que marcar. Quer ver? Vamos para o próximo. Letra C. Constranger um padre, sob ameaça de prisão, a depor no interior do quartel para expor detalhes de uma confissão de um policial militar, não configura crime militar de abuso? Claro que configura. O erro está aqui. Aonde, professor? Aqui, ó, no artigo 15 da nova lei de abuso de autoridade. Constranger a depor. Sob ameaça de prisão, pessoa que, em função do Ministério, deva guardar segredo ou resguardar sigilo, tá bom? Então, esse item é falso. Letra D. O crime militar de abuso de autoridade não comporta a pessoa jurídica como sujeito passivo? Falso, né? Nós sabemos aí, ó, sujeito passivo vítima. Muitos, muitas pessoas jurídicas podem ser vítimas, direta ou indiretamente, do crime de abuso de autoridade. Letra E. Compete ao Conselho de Justiça processar e julgar crime militar de abuso de autoridade cometido por militar contra civil. Veja, na Justiça Militar Estadual, autor militar, é, é um crime militar, né? Autor militar vítima civil vai ser julgado monocraticamente pelo juiz togado. E aqui está falando o quê? Tá falando que compete ao conselho, não compete ao juiz monocraticamente. Professor, onde é que tá isso? Na Constituição, ó, compete ao juiz de direito do juízo militar processar e julgar singularmente, ou seja, monocraticamente, não vai ter conselho, os crimes militares cometidos contra civis. Tá bom? Então, esse item é falso. Você tinha que marcar: era a letra B de bola. Letra B de bola. Façamos a questão de número 55, também da banca FGV lá do Ceará. Rapidamente, 30 segundos. Vai! Vamos? Vamos fazer questão? Olha para mim, concurso de pessoas. Tá lá no artigo 53, hein? O Thales falou que é letra D, hein? Ó, Isaac também falou que é letra D. Façamos juntos. Natália está falando que é letra E, Érica está falando que é letra D. Vamos embora, ó. Sobre o concurso de agentes com base no Código Penal Militar, assinale a alternativa correta. Olha o que diz a letra A. Em regra, as circunstâncias de caráter pessoal se comunicam a todos aqueles que concorrerem. Para a prática do crime militar. Você vai ver o seguinte, ó, ó, a regra, ó, a regra, presta atenção aqui, ó, olha aqui o segundo período aqui do, segunda parte do para primeiro. ó, não se comunicam com outros sim as condições e circunstâncias de caráter pessoal, salvo quando elementares do crime. Aqui tá falando o quê? Em regra, as circunstâncias pessoais se comunicam? Não. Em regra, circunstância de caráter pessoal, ó, não se comunica. Falso. Letra B. O oficial que instiga seus inferiores a cometer o delito sem dar ordem direta ou organização criminosa terá sua pena atenuada se o crime for consumado, pois é uma hipótese de participação de sua menos importância. Falso. Terá sua pena o quê? Terá sua pena agravada. Afinal de contas, ó, esse cara é o quê? Esse, aquele cara que instiga a cometer crime, aquele cara que organiza ó, a cooperação, vai ser o quê? Agravada. Além disso, olha o parágrafo quinto: ó, o crime cometido por inferiores e ou mais oficiais são estes, os oficiais cabeças, tá bom? Então, esse item está falso. Vamos lá para a letra C: tratando-se de coautoria. A punibilidade de um dos agentes depende da dos demais? Falso. Falso. Olha o que diz aqui, ó. A punibilidade de qualquer agente é independente da dos outros. Então esse item é falso. Letra D. Quem de qualquer modo concorre para o crime incide nas penas a este combinado. É, é o que tá previsto aqui, ó. É o CAPT. É o caput aqui. Isso aí é o que nós chamamos, olha para mim aqui, ó, de teoria monista ou unitária. Todos em concurso respondem pelo mesmo crime, teoria monista, adotada pelo Código Penal e pelo Código Penal Militar. Tá bom? Era essa que você tinha que marcar. Quer ver, olha a letra E. Se o crime for praticado com o concurso de dois ou mais oficiais, a pena desses oficiais deverá ser aplicada em dobro. Por quê? Porque isso eles vão ter o quê? pena gravada, mas em dobro? Não. Falso. Beleza? Tranquilos? Então tá. Feitas essas considerações, aqui foi o quê? Concurso de pessoas. Vamos para cima. Agora foi uma prova do CFO de Polícia do Rio de Janeiro, que também tem edital que tá próximo a vir. O Leonardo Cavalho tá perguntando aqui: "Professor, o concurso da PMDF vai sair antes de outubro?" Estamos esperosos esperançosos ansiosos que esse concurso ande aí que tenha pelo menos a escolha da banca. Estamos aguardando aí e eu não sei hein? eu acho que vai ser no segundo semestre como eu sempre falei tomara que seja antes de outubro. Tá na tela questão de número 57 façamos. Muita gente já fez, então façamos a questão. Primeiramente, olha só o enunciado: ó. Com base no disposto do Código Penal Militar, assinale a alternativa incorreta. Letra A. A qualidade superior de inferior deixa de ser elemento constitutivo no crime quando não conhecida pelo agente. Verdadeiro. Isso aí está lá no 47, inciso 1. Então, esse item tá. Verdadeiro, não é para marcar. Letra B. Se uma lei posterior deixa de considerar um fato como crime, nenhum agente poderá ser punido, ainda que tenha sido condenado por sentença irrecorrível. Correto? Ó, aqui é o que? Artigo 2 e parágrafo 1. Tá bom? Esse item tá verdadeiro. Dei um spoiler aqui, mas letra C. Se sobreviver lei que de qualquer forma favoreça o agente, aplica-se a lei nova retroativamente, ainda que o agente tenha sido condenado por sentença recorrível verdadeiro. Letra D, hein? Letra D. Olha lá, ó. Quanto às medidas de segurança, se houver divergência entre a lei vigente ao tempo da sentença e a lei vigente ao tempo da execução, prevalece a lei vigente em vigor da execução. Professor, onde é que tá isso, ó? Tá aqui no artigo 3 ó, prevalece a lei vigente ao tempo da execução. Beleza? Verdadeiro, então o errado é, é, é a letra E. Vamos lá, ó. Aplica-se a lei penal militar, sem prejuízo de convenções, tratados e regras de direito internacional, ao crime cometido em parte no território nacional, salvo se tiver sido julgado pela Justiça Estrangeira? Falso. Inclusive se tiver julgado, se tiver sendo julgado pela Justiça Estrangeira. Onde é que tá isso, professor? No artigo 7, olha aqui, ó. Ainda que neste caso a gente esteja sendo julgado e processado pela justiça estrangeira. Por isso que esse item é falso e você tinha que pegar incorreta. Fica ligado nesse ponto. Então aqui ó, letra E. Beleza? Façamos a próxima. Agora lá do CFO do Pará, ó. Façamos essa questão. Olha lá, é, ritos especiais, hein? Rito especial. Façamos a questão aí. Vai. Estamos com 127 alunos, hein? Em pleno feriadão, hein? Tem gente que quer ser policial militar, hein? Vamos pra cima, meus queridos. Vambora, hein? Vambora. Quem marcou aí, vai? Volta pra, volta pra questão, volta pra questão. Então tá, vambora, vambora, vambora. Cleidiane já marcou aí, vamos ver se ela tá certa. Passamos a questão de número 54. Fazemos a questão de número 54. Afinal de contas, eu ainda tenho mais uma questão. Meu tempo tá acabando, senão o pessoal vai ó, me expulsar aqui do Gran Curso. Olha para a tela aí, vamos lá. CFO, olha lá. Quanto ao processo do crime de insubmissão, único crime propriamente militar, somente cometido por civil, é aquela questão do cara que foi convocado para servir o serviço militar obrigatório e não compareceu. Conforme a previsão contida no Código Penal, do Código de Processo Penal Militar, assinale a alternativa correta. Letra A. Recebido o termo de insubmissão. E os documentos que o acompanham. O juiz auditor determinará sua autuação e dará vista do processo ao Ministério Público, a fim de que, de imediato, oferecerá denúncia contra o réu, o qual será citado por edital, permanecendo revel até a sua apresentação ou captura. O que, que você tem que lembrar? É importante você ver aqui, ó, olha só, o insubmissão, ó. O termo de insubmissão feito, é feito pelo comandante. Depois, aguarda o insubmisso aparecer. Quando o insubmisso aparecer, ele é submetido à inspeção de saúde. Depois, ó, se apto, ele é convocado e é incluído para a instituição militar. Depois o Ministério Público Militar oferece denúncia, aí o juiz recebe a denúncia, cita o réu em do Ministério Público e começa propriamente dito o processo penal militar. Aqui está falando o quê, ó? Que o Ministério Público vai de imediato oferecer a denúncia. Não, vai ter que, ó, aguardar o insubmisso aparecer. Por isso que esse item é falso. Letra C. Se o insubmisso for julgado incapaz em inspeção de saúde, será ele incluído? Não, se for incapaz, olha lá, ele não será incluído. Olha aqui, ó se apto e capaz que ele vai ser incluído. Logo esse item é falso. Letra C. Consumado o crime de insubmissão, o comandante ou autoridade correspondente da unidade para que fora designado o submisso fará lavrar o termo de deserção? Ah, mas não é insubmissão? Por que termo de deserção? Falso. Letra D. Consumada a insubmissão de praça especial ou praça sem estabilidade, será ela imediatamente excluída do serviço ativo, ó, consumada a insubmissão. Veja, insubmissão, você vai ver que é de um civil. Aqui, como é que é insubmissão de praça ou, ou, ou praça especial, praça sem estabilidade? Falso. Letra E. O insubmisso que se apresentar ou for capturado terá direito ao quartel por homenagem e será submetido à inspeção de saúde. Correto, é esse daqui, olha lá, ó. ó terá o quartel por homenagem, independentemente de decisão judicial. Isso é o que nós chamamos de homenagem legal, tá bom? Era essa que você tinha que marcar: 54, letra E. 54, letra E. Esse, sem dúvida alguma, esse é um dos melhores é, aqui. Realmente, o Gabriel Narato, tira uma foto aí que isso daqui é top. Isso aqui, a gente mata várias questões com esse quadro. Gabriel tá falando uma coisa muito legal. Façamos a questão de número é, de número 51 juntos. Vamos lá. Em relação ao juiz, a auxiliares e as partes do processo, de acordo com as disposições do Código de Processo Penal Militar, assinale a alternativa correta. A suspeição não poderá ser declarada e nem reconhecida quando a parte injuriar o juiz ou de propósito der motivo para criá-la. Falso ou verdadeiro? Verdadeiríssimo. Olha só o que diz lá o artigo 41, ó. A suspeição não poderá ser declarada, ó, motivo para criá-la. Era essa que tinha que marcar. Vamos ver a letra B. O juiz dá se para por suspeito e, se não o fizer, poderá ser recusado por qualquer das partes. No processo em que o seu cônjuge estiver atuado como advogado. Olha para mim aqui. Se cair uma questão de partes, você tem que saber a questão da suspeição, as, é, as situações de suspeição e as condições de quê? As condições de impedimento. Vejam aí, ó, letra B, ó, O juiz dá se a por suspeito. Aí você vai ver aqui, ó, que ele não vai dar se a por suspeito. Ele vai dar se a por impedido. Então, o erro está aqui, ó, no suspeito. Letra C. O juiz é considerado impedido de exercer jurisdição no processo que for amigo íntimo ou inimigo das partes. Não impedido, e sim suspeito. Letra D. Os peritos e intérpretes serão de nomeação do juiz obrigatoriamente entre oficiais da ativa, razão pela qual não necessitam de prestar compromisso. Olha o que diz aqui o parágrafo único. O perito ou intérprete... Prestará compromisso de desempenhar a função. Aí está falando aqui que não prestará. Então, aqui, ó, está o erro aqui. Falso. Letra E. No processo penal militar não há previsão de hipótese de impedimento à suspeição do Ministério Público. Olha aqui, ó. Os impedimentos do Ministério Público tá no artigo 57 e a suspeição estão no artigo 58 do Código de Processo Penal Militar. Logo. Você tinha que marcar aqui: era a letra A. Aqui a, o assunto foi sujeitos processuais. Beleza? Olha para mim aqui. É, então, o que que a gente tem que conversar? Primeiro, eu te encontro na live de hoje à noite, lá no meu Instagram. E aí, vai clicar lá, eu vou mandar colocar agora. Para clicar o simulado 7 para você fazer, que são situações hipotéticas nos crimes militares, vale muito a pena. E às 22 horas a gente tem a correção, não percam disso. Fora isso, nós estaremos nas maratonas, hein? Maratonas tanto de cadete como de soldado. Quem for fazer qualquer prova que cai direito penal militar, vale muito a pena você participar desses, desses eventos que nós estamos aqui. Afinal de contas, eu tenho um compromisso com você. Temos que gabaritar. Penal e processo penal militar. Tem um último recado para dizer aí para você. É, ó, professor, disponibiliza esses slides com os artigos citados, por favor. Tá disponibilizado, hein? Tá disponibilizado. A gente vai deixar aí, tá bom? Sempre à disposição. O Paulo Fernandes falei, aí, deixa o like, galera. Tomara que deixa aí. E se você gostou da aula, coloca aí uns, uns comentários pra gente aí. Muito bom a gente estar tá com você nesse feriado para tentar ajudar o máximo vocês aí. Eu tenho, olha aí, ó, tá na tela aí o último recado que eu tenho para você. Olha lá, ó, foco nos estudos, vamos para cima, ó, vamos para cima e ainda eu devia ter deixado aqui assim, ó, futuro policial militar e ó do Brasil, beleza? Qualquer coisa, ó, quem ainda não me segue, tá aí, Leandro Antunes com dois Ts e dois S, pega lá. Meus queridos, ó, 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 um abraço para você, fiquem com Deus, fui!